E aí pessoal, aqui que fala o Visual, meu canal Luan Santos. E bom, hoje a gente vai fazer um react desse novo teaser trailer do Toy Story 4. Eu ainda não vi, tô ansioso pra ver. E espero que vocês gostem. E vamos parar de enrolação e bora partir logo pra esse trailer. Cara, fofa. E o que que você fez? Aí eu olhei ele de cima assim e joguei. Irmão, tô nem aí se você é 90% poliéster, amigo. Ou tu devolve meu pence bem, eu vou costurar minha mão na tua cara. Hã? Não, não acredito, você não é um ah, coelho fofo. Não. Você é um coelho louco. Usou uma azul, saca? Patinho, tu viu o trailer do filme novo? Que filme? Tu não viu, não? Viu o quê? É do que, coelhinho? Patinho. Quê? Tão fazendo outro filme do Toy Story. Não, eu achei que isso aí já era. Já fizeram três filmes. Fizeram três filmes. Esse é o número 4. Uau, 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 uau. Eu adoro Toy Story, cara. Toy Story é irado. Mas peraí. E o Buzz Lightyear? Eu sou o Buzz Lightyear, patrulheiro espacial. E aí o Woody fala, você... obrigado! E tô bem, sou muito também. Faz aquele negócio de voo que ele faz. Ao infinito em Xerém. Como é que é? Errou feio. Sério? Errou rude. Pra mim é isso. Não, deixa eu te mostrar. Ele é esquisito e tu também. O que você tá. É assim que se fala. É assim que se fala. É o pastelzinho de Belém. Ao pirulito. Ao benedito. Ai, gente, entenderam tudo errado. É. Ao infinito e além. Pensa num negócio mais sem sentido. Não dá pra ir ao infinito, mano. É impossível. Ele quer ir pro infinito. E depois do infinito. Não entendi nada de ciência. Toy Story 4, em 2019. E galera, estamos aqui e eu gostei do trailer muito. Esse foi melhor, um pouquinho maior que o outro. Esse daí já mostrou bastante coisa. Esse personagem, eu não sei se eles vão aparecer no filme, não, mas eu adorei esse teaser. E né, amei esse teaser. E eu ainda não sei que personagens são esses. Tomara que eles apareçam no filme, porque eu acho que vai vir personagens novos aí, como aquele personagem lá que eu não sei quem é, que apareceu no primeiro teaser. Eu não sei que personagem é aquele, eu acho que vai chegar personagens novos. Só que eu percebi que eu não me lembro se apareceu o Bala no Alvo. Eu não tinha aparecido, pelo que eu me lembre. Acho que alguns personagens vão sair e vão chegar novos. E, né? E espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa o seu like. Se inscreva no canal para você não perder nenhum vídeo. Deixa aí nos comentários se, falando o que você achou desse trailer. Então, é isso, galera. Valeu, falou.